E aí, gente, como é que vocês estão? Bom, gente, tô meio sumidinho mesmo daqui dos stories, porque hoje o dia foi um dia realmente tenso. Eu fiquei muito abalada, muito triste, pelo fato do meu pai, da tia Poliana, da mãe dela, terem dado o positivo pra Covid. Mas eu tenho certeza que Deus tá no controle de tudo. E ao mesmo tempo fiquei muito feliz pela minha avó Carmen não ter pegado. Então, assim, era o que estava me preocupando bastante. Então, assim, eu fiquei sumida, fiquei mais na minha, mas graças a Deus consegui trabalhar, consegui cumprir com os meus cronogramas, né, dentro do possível, né? E é isso. Passando aqui só para desejar boa noite para vocês, pedindo mais uma vez para vocês orarem pela minha família. Eu sei que vai dar tudo certo, mas oração sempre, sempre é bom. E é isso, gente. Esse negócio branco aqui que eu tô na cara é por causa de tanto estresse, tanta coisa que eu tenho passado esses últimos dias, últimas semanas. Então, minha cara lotou de espinha. Eu não sou de ter espinha, eu tô passando um ácido. Passar a noite, então, se alguém ficar com a dúvida, é isso. Depois eu mostro pra vocês. Tirei uma foto do antes e vamos ver o que que vai resolver. E é isso, gente. Boa noite.